Esse vídeo aqui é de agradecimento por a gente ter batido 2 mil inscritos no YouTube, exatamente 2 mil inscritos, e aqui no TikTok estamos quase batendo 500, né? Falta bem pouquinho, e vocês não têm ideia do quanto eu tô feliz por causa disso. Porque pra mim, e sei que pra muita gente, é também um sonho que tá começando a se realizar. Porque quando a gente entra nesse ramo, surge muita dúvida, muita ansiedade, muita expectativa e muitas críticas também, do tipo... Ah, você tá perdendo tempo, você devia fazer outra coisa, e eu ouvi isso muito, né? Até de pessoas próximas, isso acaba desanimando muito. E machuca, de certa forma. Se tu tá pensando assim, tá desanimado, não desiste, cara, porque alguma hora vai dar certo, igual tá dando pra mim. Claro, eu acabei de subir só apenas um degrau de muitos e muitos e muitos degraus, mas o importante é sempre você tentar continuar subindo. E eu só quero agradecer vocês por tudo. E... muito obrigado de novo. Eu não sei dizer, eu não consigo dizer outra coisa, cara, porque eu, sinceramente, eu tô muito feliz, mano. De verdade. Então, obrigado, é isso, obrigado.